Após o sucesso que foi a primeira Taps Run, vem aí a Taps Day Run, no dia 24 de setembro, promoção exclusiva da Academia Japur Sport Fitness, com apoio da Prefeitura Municipal de Taps. E no dia 23 de setembro, tem a edição da Corrida de Rua para as Crianças. É a Taps Day Run, mais uma corrida de rua, proporcionando o melhor do lazer, o entretenimento e aquela troca de energia que somente a cidade de Taps te proporciona. Boa tarde, tá no ar mais uma edição do programa Conexão. Você já está aí curtindo, comentando e compartilhando. Tradicionalmente, na sexta-feira, um balanço da semana. Mas antes, uma importante notícia, porque a partir de agora, eu e o Guilherme Schinoff vamos divulgar a segunda lista dos novos estagiários que estão ingressando na administração pública municipal. Guilherme Schinoff, boa tarde. Boa tarde, Voltaire. Boa tarde a todos os nossos amigos aí do programa Conexão. Como falamos ontem, né? Hoje vamos estar divulgando a segunda lista de chamada aí dos estagiários. Então eu vou ver aqui no telefone porque eu também não decorei o nome de todo mundo, né? Então vamos lá, no ensino médio, tá? É Bernardo Rodel de Lima. Ensino superior em administração é Liza Riff Ruggeri, Giancarlo Cunha Mocerin, Guilherme Rodel Silva, Yasmin Conceição de Lima Boechat, Tássia Garcia Santos. O ensino superior em pedagogia temos Francine Romão de Souza e técnico em enfermagem Lisliane Brauves da Rocha. Esses são os novos convocados aí pelo processo seletivo simplificado de estagiários da prefeitura. Então, estamos aguardando que compareçam lá na prefeitura para analisar a documentação e serem nossos colegas aí na gestão municipal. Portanto, né, Guilherme, parabéns, boas-vindas aos novos colegas da nossa Prefeitura Municipal de Taps, todos plenamente aprovados num processo democrático, transparência, e realizaram também esse processo seletivo simplificado, a aplicação das provas. Todos os nomes passando aqui na tela agora para vocês terem essa convocação e virem até o setor pessoal da Prefeitura Municipal de Taps, para a partir de segunda-feira, 8h30 da manhã, todos lá para fazer justamente toda a documentação e depois serem convocados ao trabalho. Bom, Guilherme Schinoff, também nesta semana a gente tem que fazer alguns lembretes, né? Hoje, nesta sexta-feira, nessa parceria com a Japur Sport Fitness e Prefeitura Municipal de Taps, começam os grupos de corrida de rua orientados por profissionais e professores de educação física. Estes grupos que vão sair diretamente do Pontal 200, naquela rua ali ao lado do Ministério Público, próximo do fórum, a partir já das 7h30 da noite, oportunidade totalmente gratuita e aberta ao público das pessoas começarem a investir mais na saúde, né, Guilherme? Como tu lembraste bem, hoje inicia os grupos de corrida aí, uma parceria Prefeitura e Japur Sport Fitness. Lembrando que hoje entra setembro, né, Voltaire? 1º de setembro, dia do profissional de educação física. Quero deixar os parabéns a todos esses excelentes profissionais, porque educação física cuidada é saúde, né? E a gente cuida da saúde, cuida da alma, cuida da mente. E a gente fica muito feliz e espera que hoje tenha bastante gente que vá participar conosco aí às 19h30 lá no Pontal 200 desses grupos de corrida e começar a fazer uma atividade física. E lembrando também que nesta semana nós inauguramos uma grande série especial sobre as ações e os projetos da Secretaria de Assistência Social. Passaram por aqui a escola de circo, a escola de balé, o karatê social, enfim. Tudo isso foi pauta no Conexão, como você está conferindo agora nas imagens. E para a semana que vem, né, Guilherme Schinoff, vamos entrar com a Semana da Pátria, com a nova programação colocada pela Secretaria de Educação. E também vamos falar sobre o grande trabalho que está sendo feito neste momento nas ruas de Taps por essa nova empresa contratada pelo município para fazer esse tipo de serviço. Sim, agora nas novidades, agora para a semana que vem, hoje também... temos aí, iniciou uma nova empresa trabalhando conosco, aí vencedora de um certame licitatório que é para realizar limpeza e varrição de rua. Hoje o pessoal já deve ter notado aí, o pessoal trabalhando, isso vai facilitar e aumentar o nosso volume de trabalho, né, e velocidade em atender.
E como tu lembraste bem, Semana da Pátria começando, vamos ter as atividades, vai ter os desfiles, né? Então vai ter várias novidades para a semana que vem, que a gente volta aí para conversar com o pessoal do programa Conexão. Tá certo. Muito obrigado a todos que nos acompanharam nesta semana. O programa Conexão volta ao meio-dia de segunda-feira. A todos um excelente final de semana. Bom final de semana, Guilherme Schnoff. Bom final de semana, Voltaire. Um bom final de semana a todos vocês aí de casa. E vamos aproveitar então esse sabadão que se achega. Tá certo então. Bom final de semana a todos. Confira então as informações que impactam e fazem a diferença na vida do morador de Taps.